Viva! Bom dia, minhas amigas. Está tudo bom por aí com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Minhas amigas, eu estou num cenário novo. Estou aqui ao pé de fogão. Como vocês sabem, a minha casa é pequenina e não tem portas nos quartos. Por isso, tenho que vir gravar para aqui, porque não vê bem a luz. Nem para não acordar ninguém. Ainda é cedo, deve ser, sei lá, umas 6h30. Tarde, hoje não sei bem a hora. 25 para as 7. Por isso, eu vou aproveitar a gravar agora cedo. Como eu disse ontem no vídeo, vamos sair hoje. E então, é melhor deixar preparado a leitura. Vamos ver as suas calças aqui. Não atrapalhe no barulho para vocês me ouvirem. Enfim. Minhas amigas, o tempo está nublado. Estou mesmo aqui em frente à janela. Tivemos uma chuvinha essa noite. Algumas pancadinhas de chuva durante a madrugada. Mas foi coisinha pouca. Sabem, não entrei pelas janelas, porque a gente tinha as janelas abertas. As ventoinhas a trabalhar bastante. Porque tem andado bastante quente. Até que ontem eu vi na previsão do tempo que iria fazer ontem, ou a partir de quarta-feira, ou ontem, que a temperatura mínima ia baixar. Mas eu não vi assim nada disso. Pode ser que seja. Acho que hoje é quinta-feira, não é? Vamos a ver. A gente, quando está no verão, quer que a temperatura desça e no inverno a gente queixa-se de frio. Enfim, a gente nunca estão satisfeitos. Mas a época que é para isso. Eu estou vendo aqui umas nuvens, não sei se isso é de chuva, se ainda é assim de noite. Mas para ali o sol já está saindo. Está assim já um colarão, meio colarão já. Mas eu acho que se não tivesse assim tanta nuvem, que já estava mais aberto, porque já teve dias com essa hora que já estava mais ensolarado. Outra coisa que eu também quero dizer aqui é que à noite já faz diferença. Por exemplo, nove e tarde da noite, tem dias que já é um pouco bastante de noite, sabe? Um pouco bastante, isso não se escreve, mas vocês compreendem. Minhas amigas, eu quero pedir aqui a vocês umas orações. Vocês sabem que muitas vezes eu peço orações para várias pessoas que me pedem. Teve uma senhora também que me pediu, porque ela diz que de verão que não se sente assim muito bem, sabem? E então fica mesmo muito mal. E ela queria algumas orações, se vocês pudessem incluir nas orações de vocês por ela. Outra coisa, eu também queria orações para o familiar. Não vou dizer assim mais de pormenores, mas por um familiar agradecia muito, muito, muito as vossas orações. Sabem, é um caso grave e eu conto com vocês como têm contado até agora. Minhas amigas, a gente todos precisa de oração. Todos nós precisamos. Mas quando dá aquela turbulência bastante forte, aquele tapete que puxa assim por baixo dos nossos pés, que a gente sente mesmo que é uma coisa mesmo grave, tanto pelos nossos como pelos outros. Claro que a gente tem que dar sempre prioridade, sabem? Pronto. E então, quando vocês orarem e rezarem, como vocês queriam dizer, eu agradeço bastante, tá bom? Então, como eu já disse, a gente vai sair, vai ver o que é que eu vou gravar depois, em algumas comprinhas que a gente vai fazer. A Rita também vai fazer algumas comprinhas já para o casamento, mas isso é questão dela, sabem? A gente também vão por causa disso e também algumas coisinhas cá para casa. Como a gente faz assim todos os meses,
sabem? Vocês sabem hoje que dia é? Hoje é o dia 8, portanto, vocês, para quem está presente sempre no canal, sabe o que é que eu quero dizer. Vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde, à saúde da gente todos, tá bom? Aqui vai ele, cafezinho. Há uma chavinazinha mais antiga, mas há uma chavinazinha. Eu não tenho bebê nas chávenas que veio ontem, porque eu me coloquei fim no meu quarto e está dentro dos caixotes ainda. Eu tenho que arranjar sítio para elas. E enquanto eu não arranjo um sítio seguro para elas colocar, para mim depois também tomar café e fazer o cappuccino e tudo, vai ficar nos caixotes, que eu tenho medo de partir aquilo, porque aquilo é caro, aquelas chávenas. É caro e porque não sei onde é que se compra, sabem? Até vi na Temu e vi no Amazon, mas aquilo é puxadinho, aquelas chávenas. E então, não é que eu não quisesse tomar nelas, mas aqui também para aqueles cobichos ficar tão bem aos pés deles, não é? Tem que se fazer aquela espumazinha e de momento agora não vou poder fazer, porque estou assim com pressa. Sabe? Então, minhas amigas, aqui vamos para o nosso então Evangelho, aquele momento, aquele, sabem, aquele momento que a gente tem com ele, que é o momento de venham tomar um cafezinho com Deus, sabem? Vocês querem tomar um café, vocês querem refletir, vocês estão de férias, vocês estão de folga. Tenham um momento para ouvir, independentemente do horário que vocês veem. Vejam, eu vejo esse vídeo. Tomem um cafezinho com Deus. É bom. Sabem? E depois, mais tarde, eu acho que este nome não veio em vão. Vocês sabem que a gente não pode mudar muito o nome do canal, mas eu acho que esse nome chegou à minha vida como uma luva, porque eu tenho visto muito, muito este nome em várias coisas. O outro dia estava a ver um vídeo e vi que tem no Amazon esse livro. Depois eu quero ver se mando buscar esse livro durante este ano, que é para a gente ler para o ano, mas de qualquer forma eu quero pôr em casa este ano, que também tem mensagens, que é tomar o café com Deus. É um livro de capa dura, vende-se no Amazon, e eu quero ver se compra este livro. É um livro que acho que ronda os 37 euros. Não é assim muito barato, sabe? É um pouco salgadinho. E eu vou ver se consigo juntar para eu comprar este livro, para nós termos esta reflexão. Tomar um café com Deus. Tomar o café e ler a palavra dele para a nossa vida, porque ele é o conselho melhor ao nosso amigo, ao nosso tudo. Bora lá. Minhas amigas, hoje é 8 de agosto, quinta-feira, deve ser já um quarto para as 7. E a leitura, não sei se consigo ver, porque aqui é a luz de fogão acesa. A leitura começa assim. A leitura tem Mateus 16, verso do 13 ao 23. E diz assim: tendo chegado à região de Cesareia de Filipe, Jesus interrogou os seus discípulos, dizendo: quem dizem os homens que é o Filho do Homem? Eles responderam: uns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros que é Jeremias, ou algum dos profetas. Jesus disse-lhes: e vós, quem dizeis que eu sou? Respondeu Simão Pedro. Disse: tu és o Cristo, o Filho de Deus vivo.
Respondendo, Jesus disse-lhe: Bem-aventurado és tu, Simão, filho de João, porque não foram a carne e o sangue que te revelaram, mas meu Pai que está nos céus. E eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Eu te darei as chaves do reino dos céus, e tudo o que ligares sobre a terra será ligado também nos céus, e tudo o que desatares sobre a terra será desatado também nos céus. Depois ordenou aos seus discípulos que não dissessem a ninguém que ele era o Cristo. Desde então começou Jesus a manifestar os seus discípulos que devia ir a Jerusalém e padecer muitas coisas dos anciãos, dos príncipes, dos sacerdotes e dos escribas, ser morto e ressuscitar ao terceiro dia. Tomando Pedro à parte, começou a respondê-lo, dizendo: Deus tal não permita, Senhor, não te sucederá isto. Ele, voltando-se para Pedro, disse-lhe: Retira-te de mim, Satanás. Tu serves-me de escândalo, porque não tens a sabedoria das coisas de Deus, mas dos homens. Agora vamos para o resumo. Ao meditar este texto do Evangelho, converso com Jesus. Ponho-me no lugar de Pedro e imagino o que Jesus diria de mim. Sei que ele é o guia que orienta o meu caminho de fé, mas nem sempre me lembro de procurar perceber quem sou eu para ele. O que pode ele esperar de mim? E é verdade, minhas amigas. A gente às vezes expulsa a meditar sobre a palavra de Deus, não é? E no meu caso eu leio, mas estou tentando perceber o ponto da situação. Por isso é que eu não gosto muito de ler com muitos barulhos, com muitas coisas, porque eu não me estou concentrando naquilo que eu leio. E para eu explicar bem, eu tenho que ler e escutar bem para mim o que eu estou a ler, ou seja, entender o que eu estou a ler. Porque se eu não entender, eu não consigo explicar. E então, minhas amigas, aqui diz que as pessoas meditar, quer dizer, ao escutar o Evangelho, as pessoas também vão para o quarto de guerra, que eu digo, não é? Vão para o seu momento, para o seu contém e falem com Deus. E agora, a gente pôs-se no lugar de Pedro. Imagina o que Jesus diria da gente. Sabem? Ele é o nosso guia, o nosso caminho de fé, o nosso tudo. Mas nem sempre a gente lembra-se que quem manda é ele. Muitas vezes a gente quer resolver a situação à nossa maneira. A gente quer resolver os problemas à nossa maneira. A gente quer comprar, quer fazer uma coisa, tudo à nossa maneira. O que diria Jesus sobre nós? Se Jesus estivesse aqui e a gente pudesse ouvir da boca dele, o que ele diria sobre nós? Será que ele diria só coisas boas? E no meu caso, eu diria que eu tenho, ia me dizer: não, tu tens que continuar a mudar, tens que ir por este caminho, tens que mudar para melhor, um dia de cada vez. A gente tudo chega lá, sabem? Porque Jesus manifestou-se, Jesus explicou que o que ele veio fazer ao mundo. Muita gente não percebeu naquela altura, mas mandando durante 3 anos com os discípulos,
Eles não acreditavam, eles não queriam que acontecesse nada a eles. Porquê? Porque a gente são deste mente. Que é como Deus disse ali. O nosso raciocínio, por mais que a gente queira se aperfeiçoar em Deus, por mais que a gente queira fazer o melhor de nós para Jesus e fazer coisas boas cá na terra e ajudar os outros, a gente sabe que vamos ter sempre alguma coisa que a gente não pode ser 100% bons, sabe? E qual é esta reflexão? O que será que eu posso fazer? O que é que eu posso fazer de melhor na minha vida para Jesus dizer algo bom de mim? Vocês que imaginam as pessoas que Jesus gosta, mesmo com isto tudo, Jesus gosta da gente. Cada um à sua maneira, mas Jesus gosta de todos nós. Mas vocês lembram-se quando eram pequeninos que faziam algumas coisas tortas, não é? Que os nossos pais, os vossos pais diziam: mas porque é que foste fazer isso? Não se briga com tua irmã. Não partas isso a tua irmã. Porque é que tens inveja de ter irmã? Sabe, às vezes os pais também comparavam. Tu devias ser como a tua irmã trabalhador. Tu devias ser como a tua irmã. Ela estudou, ela tem um bom trabalho. Tu não quiseste. Sabem? Nós vimos alguns filhos, toda a sua vida, foram com repreensão, foram com cobrança, foram por não seres, porque ninguém é igual a ninguém. Mas muita gente, nas cabecinhas deles, eles pensam que a gente deve ser como fulano, porque fulano é boa pessoa, fulano é deitou, fulano é engenheiro, fulano tem uma casa boa, e quem não tem uma casa boa é porque não é bom. A maioria das pessoas tem nas cabeças que eles têm dinheiro, têm casas boas, é porque trabalhei toda a minha vida, é porque fiz assim. Quantas pessoas não trabalham a vida inteira e não conseguem chegar nem a ter, nem a comprar o que os outros têm? Porque ninguém é igual a ninguém, cada um tem a sua maneira, tem a sua vida. Há uns que podem trabalhar a vida inteira igual aos outros, mas há sempre mais dificuldades. Há outros caminhos a dar. Há outras escolhas. Sabem? Por isso é que nós, ao chegarmos à palavra, ao chegarmos aqui, quando a gente começa a escutar algumas palavras de Deus, que Deus pede para a gente mudar, que Deus pede para a gente ir caminhando de uma maneira melhor. Deus pede para a gente ser mais aos outros, não é? Deus, qual é o pai que não pede para os filhos se amarem uns aos outros? Mesmo os de cá, não é? Os nossos pais, tens que amar teu irmão, porque aquilo é teu irmão, sabem? E às vezes naqueles momentos, porque são jovens, não compreendem, e até mesmo adultos, há ciúmes entre famílias. Há invejas entre famílias, sabem? E o que seria, se a gente tivesse ao pé de Deus, o que seria que ele dizia de nós? E se fica aqui esta pergunta no ar, o que será que Jesus dizia se estivesse ao pé de ti, eu ao pé de mim? O que seria? É caso para pensar, porque aqui diz, para Deus chama-nos a atenção para nós não ficarmos só com as coisas terrestres. E as coisas terrestres, vocês sabem que dá muita regalia à gente, muitos prazeres, muitos caminhos curtos, muitas coisas que a gente é que quer escolher. E a maneira que o nosso Pai do Céu tem para nós não é a mesma coisa que a gente tem aqui embaixo, sabem? Por isso, minhas amigas, nós temos que ter sabedoria. E isso a gente só pode ir buscar para a gente caminhar de um modo que Jesus quer e de um modo que deve ser o nosso caminho, tem que ser a palavra. A gente tem que meditar no Evangelho, sabem? O Evangelho, para mim, é das coisas melhores que existe, porque todos os dias dá-nos uma palavra, dá-nos uma ideia,
dar-lhes uma dica de como estamos a fazer errado e como podemos mudar para melhor. Sabem? Por isso, minhas amigas, vamos todos seguir o Evangelho. Vamos todos seguir o que Jesus quer que a gente siga. Porque a gente está avançando para a frente. Portanto, a gente tem que ir em busca, temos que ir sempre ao encontro da luz. E quando a gente vai ao encontro da luz, a gente vão ficando iluminados. Não é? A gente temos, estamos a cometer aqui. Até aqui estava mais escuro. Agora o céu está mais, está abrindo mais um pouco, está ficando mais clareito e ficando com mais luz. Que é como Jesus quer que a gente fique na nossa vida. Que a gente monte da leitura, que a gente saia das trevas e vai no caminho da luz. Sabem? Mesmo sabendo o que a gente tem pela frente, mesmo sabendo as dificuldades, mesmo sabendo as tragédias, porque Deus não nos quer mal. Sabem? Às vezes são consequências da vida, às vezes são tantas coisas que vai aparecendo ao longo da nossa vida, coisas que a gente sabe que tem que mudar e a gente bate o pé e não quer mudar, vícios que a gente tem que mudar e a gente não quer porque o diabo puxa para aquele vício e tu não consegues sair dali porque o diabo está-te a puxar, está-te a pôr tanta minhoca na cabeça, ah, vá, ou bebe, ou fuma, ou droga, ah, isto é que é bom. Tu vais gostar, vais te sentir especial, vais te sentir feliz. Mas não! Isto é um caminho para as trevas. Não há vício nenhum que leve para o bem. Não existe. Não existe nada de vício que leve a gente para o bem. É como as traições. As traições, certas coisas que há homens que gostem por fora, o que não têm em casa, mas aquilo é só momento e o resto para a vida. Desperdicem casamentos de uma vida inteira por um momento de luxúria, por um momento em que o diabo está pondo a tua vida a perder. Sabe? E depois o retorno dali pode ser muita coisa. A gente tem que aprender que a nossa vida é um caminho. E a gente vai no caminho para a frente. Mas a gente também vão tendo escolhas. Se a gente quer ter um caminho, eu não digo ter um caminho fácil, mas se a gente quer ter um caminho em que a gente vai tendo luz para ir vendo pelo menos de onde é que a gente vai pondo os pés, vamos por Jesus. Porque Jesus é é a nossa luz lá à frente. Se nós escolhermos um caminho fácil, um caminho de todas as regalias que a gente quer, a gente vai se pondo num caminho escuro, num caminho que depois pode trazer muita sequência. Vocês sabem, a gente já lê aqui muita vez, a gente planta para colher, a gente semeia, as novidades, lá na frente a gente vai apanhar, vão colher aquilo que a gente semeou. Portanto, se tudo o que a gente foi fazendo na vida, invejas, mal crenças, só mandar, querer mandar na vida dos outros, sou aquela pessoa que está certa, a pessoa muito opiniosa, muito rancorosa, a pessoa só ela que está fazendo tudo direito, ela não consegue perdoar, mas quer que Jesus perdoe os pecados dela, e dele, eu falo isso em geral, sabem? Na humanidade toda, no mundo inteiro. Metam bem, nós todos queremos as coisas à nossa maneira. A gente sempre pensa que é que está certo, não é? A gente são assim, somos todos assim. Mas a gente não pode continuar assim. Minhas amigas, não, não, a gente nunca vão ser perfeitos, não quer dizer que a gente vai fazer tudo direitinho, tudo. Porque a gente tem que aprender. Por isso é que a gente não sabemos o futuro. É para a gente ir no presente. Para ir aprendendo. E o que é que a gente pode tirar dessa leitura? Fazer um caminho, um percurso com Deus, para que Jesus saiba que nós esforçamos-nos, para que Jesus depois, mais tarde, ao falar de nós, sabe? Para mim, não é para quando nós todos chegarmos à altura saber
e termos um pouco de satisfação e sabendo que a gente trabalhou um pouco no nosso caminho. A gente não quer tudo de mão beijada. A gente vai conquistando aos poucos. Tá bom? E a gente tem que se ajudar uns aos outros, minhas amigas. A gente está na semente para se ajudar uns aos outros. Sabem? Com o mundo é assim, o mundo se fosse feito assim, de amor, de ajudar um ao outro, o mundo não era assim. Se a gente plantasse as coisas com sinceridade, com pedidos de desculpa, epá, esse está bem, eu não gostei de vir ou não gostei daquilo que tu me fizeste, mas pronto, a gente diz vão, a gente diz ou a gente duas ou coisa assim. A gente vai tentar ser melhor, sabem? Mas continuar dali para a frente. A verdadeira amizade é isso. A verdadeira amizade é, desculpa, eu vou tentar não ser mais que meu filho. Se algum dia viste que eu estou sendo assim, epá, olha, estás outra vez igual. A gente vai, epá, está bem, desculpa. Vamos embora, vamos para a frente. No nosso caminho. É isso. Isso é que é a verdadeira união. E é isso que Deus quer que a gente faça. É unir-se. E nunca duvidar da palavra dele. A gente nunca deve duvidar. A gente nunca deve perder a fé em Deus. E Deus é bom. E Deus quer que eu venha partilhar isso com vocês. O Espírito Santo me toma esta palavra aqui. Talvez não seja bem o que pedi aqui na leitura para explicar, mas foi o que o Espírito Santo quis que eu dissesse. Sabem? Porque realmente o que a gente todos deviam ter em mente é o verdadeiro amor uns pelos outros. E claro, ter o brilho, a luz de Deus na frente, que ele sem. Ele sabe muito bem, não é? O que a gente deve. Eu já ia até beber café, mas não tomo mais café. Eu estava me apetecendo agora. Mas pronto, eu já bebi. Bora lá então aqui para a nossa leitura da mensagem. Só ali já está saindo. A nossa mensagem diz assim. O medo do homem é uma cilada. Uma cilada é uma espécie de armadilha, algo que te enrola, tornando difícil fugir. O medo do homem envolve estar demasiado preocupado com aquilo que os outros pensam de ti. É um foco pouco saudável. Veres-te a ti próprio através dos olhos dos outros. Este medo pode ser incapacitante e está cheio de distorções. As imagens que os outros têm de ti são distorcidas pela sua natureza pecadora. Lá está. Me diga que muita vez a gente são o que o povo quer. E a gente às vezes olha para nós, a gente olha para si, mas a gente pensa naquilo que os outros disseram. E a gente não deve ligar o que os outros dizem, a gente deve fazer a nossa vida pelo melhor, mas pensando em Deus. A gente deve levar a nossa vida para Deus e não levar a nossa vida para os outros. Entrar, como é que eu vou explicar? As pessoas que estão acostumadas a criticar-te, a pessoa automaticamente vai vivendo de um modo que, epá, a pessoa disse que era assim, a pessoa disse que era assado. Ei, para não fazer mais isso. Como eu aqui no meu canal, eu fui muito, muito, muito criticada aqui de princípio com a leitura. E ainda sou. Ainda sou. Mas eu não posso levar um rumo que eu estava levando, que é o que era, o que as pessoas queriam que eu levasse, para eu acabar com estas leituras, para acabar com isto tudo. Mas isso vem do maligno. Isso vem do diabo querer pôr a gente para baixo e a gente tem que ir pela luz, a gente tem que ir. Se for para acabar com o canal, é porque Deus quis que acabasse com o canal ou que não lesse mais. Mas isto é tu fazendo coisas boas, eu estou partilhando a palavra dele, eu estou dando a conhecer a mais pessoas
a palavra de Jesus. Eu estou explicando à minha maneira, porque eu sei que também tem muitas pessoas que me veem, que gostem dessas leituras, que gostem da minha humilde explicação, porque compreendem da maneira que eu falo, sabem? E a gente não pode fazer, a gente não pode levar a nossa vida porque os outros vão levar. A gente leva a nossa vida conforme Jesus vá-te dando os passos, conforme Jesus vá-te dando informação. Se estás fazendo a tua vida normal, com a tua família, trabalhando, não falas mal de ninguém, fazes as tuas coisinhas da porta para dentro, gostas de ajudar os outros, és uma pessoa tritinha, dentro de possível, não é? Porque a gente sempre tem percalços e sempre temos caídas e a gente também fica aborrecido e isso tudo. Mas tu falas com Deus, tu pedes conselhos a Deus, sabem? E isso é o que importa. Eu já disse aqui tanta vez. O nosso maior advogado, o nosso maior amigo, o nosso maior pai, o nosso maior marido, assim se pode dizer, o nosso maior companheiro é Deus. Sabem? É Deus. Deus é que quer o nosso bem, 100%. Percebem? É a Ele que a gente tem que pedir conselhos. E não às pessoas. As imagens que os outros têm. As imagens que os outros têm de ti são distorcidas pela sua natureza pecadora. Para além disso, é quase impossível saber aquilo que eles realmente pensem sobre ti. Quando te vês pela perspectiva dos outros, juntas as tuas próprias distorções às deles. Ao tentares apresentar uma imagem aceitável, ficas encurralada. Ou seja, ai, se eu fosse a ti, pintava o cabelo castanho. Ai, se eu fosse a ti, não tirava o risco de bolho. Ai, se eu fosse a ti, não vestia essa blusa. Ai, se eu fosse a ti, largava o teu homem. Ai, se eu fosse a ti, abandonava os teus filhos. A gente não tem que fazer nada disso. A gente tem que pedir a Deus, que Ele te ilumine nos teus caminhos. Que Ele te vai dando dicas, te vai dando sabedoria nas nossas cabeças, para a gente ir levando a vida conforme Deus quer. Sabe? Porque Deus realmente é que sabe tudo sobre ti. Não há ninguém no mundo que saiba tudo, 100%, aquilo que a gente é, na verdade. Sabem? Não há ninguém, nem mesmo o nosso marido, nem mesmo os nossos pais, ninguém, só Deus é que conhece a tua alma. Só Deus é que conhece o teu fundo. Sabem? A gente até às vezes nem sabe o nosso fim propriamente 100%, porque não somos 100%. Quando percebes que o medo do homem te está a servir de motivação, controlando os teus pensamentos e o teu comportamento, vem ter comigo. A teu pedido eu perdoo-te o fato de transformares num ídolo a imagem que os outros têm de ti. Eu ajudo-te a libertar-te desse emaranhado. Afirma a tua confiança em mim e arranja tempo para desfrutares da minha presença. Ao esqueceres-te de ti mesmo e focares-te em mim, o teu Senhor tornas-te cada vez uma pessoa mais livre. Portanto, Jesus não quer que a gente tenha ídolos aqui na Terra. Nós não temos que se espelhar em ninguém. Não temos que ter um ídolo. Ai, queria ser como aquela pessoa. Porque há muitas pessoas que fazem o nariz assim, uma perna assim, uma sobrancelha, o outro está caído, o outro está papada. Sabe, eu tenho essa papada, minha mãe não tem, é para o meu pai. O meu pai é que tem esta papada assim. Porque há mesmo pessoas magras que têm papada e há gordinhas que não têm. Sabe? E agora eu vou cortar isto aqui só para ficar assim, ó. Não, a gente tem que se espelhar é no Espírito Santo, em Deus. Nós temos o Espírito Santo, a gente tem que pedir ao Pai, é Ele. Sabem? A gente tem que orientar-se, a gente tem que tirar tempo é para Deus, porque Deus é que dê a sua vida para nós. O nosso único e simplesmente ídolo só pode ser
das a luz. A luz. E agora eu estou vendo, minhas amigas, as nuvens. A ver virá. A ver virá para vocês verem. Vocês que vejam. Estava tudo tapado, agora tem essa luz aí. Eu vim para aqui e estava muito escuro. É como a nossa vida. Nossa vida está escura. E a gente tem que ver da maneira que a gente está vendo aqui. Só a gente está começando a ver a luz do sol. E é essa luz que a gente tem que começar a ver na nossa vida. E não os espelhos que os outros querem que a gente olhe. A gente tem que ver o espelho de Deus. A luz de Deus. O caminhar para Deus. A gente não tem que caminhar para os outros. Porque a gente já sabe onde há. Nós somos livres. A gente vê para o mundo. Cada um vê por si. Não é? Deus me ter... A nossa mãe engravidou. Nós nascemos e tudo. A gente não vê com amigos. Sabem? A gente deve ter amigos. Mas a gente tem que ter o maior amigo da gente. De sempre tem que ser Deus. Ele sim é que sabe o que é melhor para nós. E a gente tem que seguir essa luz que vocês estão vendo aí. Até parece um quadro. Sabe? Parece um quadro até. Tão bonito. É mesmo linda. A natureza é linda. Em qualquer estação. Em qualquer estação. Até vou tirar uma foto desta paisagem que eu estou vendo agora. Tá bom, minhas amigas? Eu espero que vocês tenham gostado desta leitura. Eu espero que ter inspirado os vossos corações, as vossas almas, não é? Para que Jesus possa e vocês se encontrarem, conseguirem ter uma vida melhor, conseguirem semear o que Deus quer que se semeie para colher mais tarde coisas boas, não é? E é assim, meus minhas amigas. Fiquem por aí, que é daqui a pouco, para vocês é já a seguir, para mim ainda vai demorar aqui um tempinho. Ver o que é que eu posso trazer aqui para o canal. Lá, mas antes disso, esqueci-me de dizer as passagens aqui da mensagem que eu li. A mensagem está em Provérbios 29, 25, 1 de João 1,9 e 2 Carta aos Coríntios 3, 17. Pronto, minhas amigas, agora sim. Até já. E pronto, minhas amigas, vamos almoçar aqui um almoço muito rápido, porque ainda tem comprinhas para gravar para vocês. Portanto, olha, aqui tem esparguete com carne moída que eu fiz ontem, que eu estive aquecendo agora. Temos alface ali, temos legumes cozidos, temos frango grelhado com limão, temos arroz jasmim ali que eu também já estive fazendo. E é o que vamos almoçar. O dia está bem feito, ó, está bem quente. E as amigas, vão, fiquem por aí, que eu vou mostrar depois o que é que a gente compra. Até já. Pronto, as amigas, então, continuando, a gente já almoçou. E agora eu vou mostrar as coisinhas um bocadinho bem, não foi assim grandes coisas. Foi um saquém, não é? Vocês sabem que as compras grandes não é agora. Mas tem aqui algumas coisas que eu não compro todos os meses. Portanto, eu vou começar com o que está assim mais à mão e depois então eu vou às partes mais específicas. Pronto, vocês sabem que uma casa grande, mesmo que as crianças não estejam na escola, que a gente sempre gasta muitos guardanapos. Eu não sei porque é, mas pá, disse a limpar os óculos ou os zeros. Tem aqueles paninhos que vende limpar os óculos, mas volta e meia. Os egos que passar por alguns óculos e enxugar com papel, com guardanapos. Às vezes tem ali, e tem, o rolo da cozinha, não é? Que é o papel de toalha, como dizem. Mas eu acho que os guardanapos é uma coisa mais prática, ou está mais perto, que eles vão sempre aos guardanapos e o rolo de cozinha fica sempre ali. Às vezes eu digo, o rolo de cozinha está aqui. Mas eles vão sempre para os guardanapos. E é o que se gasta mais. Então, ó, comprei dois pacotinhos. Desses assim mais inferiores, que são os mais baratinhos. São pequeninos. Se a gente tira bem, a gente vou só olhar ali, ó. Mas dá para o gasto agora cá para casa. Quando eles vão para a escola, eu gosto de comprar dois melhores desenhos e maiores para
enrolar o pão, etc. Pronto. Agora tenho aqui um iogurte dessa, iogurte natural, 10% menos matéria gorda, zero açúcares adicionados. Diz aqui. Há também que é estilo grego, natural, que é só 2%. Não é assim. Diz que é natural, mas é meio gordo. Ou se diz 10% de matéria magra, acho que é assim que se diz. E que é zero açúcares, assim. O Fernando diz que é mesmo natural direito. Sabem? Eu tenho aqui, minhas amigas, três pacotes de massa de lasanha. Eu não sei porque é que isto veio para aqui. O José que devia ter gravado isso, mas pronto, não faz mal. Isso foi o que a Rita comprei. Vossa precise. Ela comprou e então, como ela não vai gravar, ela disse que podia gravar. Então, vocês já sabem que ela já comprei isso. Aqui já misturei no canal. É de fazer lasanha. As caixinhas. E também tem aqui umas maçãs. A gente gosta mais dessas assim. Eu gosto muito da massa milanesa, mas a massa milanesa hoje estava bem carinho. Estava 1,24€ cada pacotinho. E então eu não trouxe, comprei P12 de 89. Isso é enroladinhos. Diz aqui que é torcido, eu digo que é enroladinhos. Também é muito bom. Fica muito bem com o atum. Com qualquer coisa. Eu gosto muito dessas massinhas assim. A minha massa preferida é a milanesa. Ela é uma massa muito boa. A gente coze, aquela massa está sempre al dente. Sabe? Eu tive aqui uma vez que eu fiz canjena, só que em vez de colocar arroz, eu pus massinha de sopa pevide. Mas não tenho. E então eu tinha lenha. Porque ela disse, eu gosto muito. E eu disse a ela, faz mal levar lenha. Porque não ia fazer, porque depois ela não comer. Eu disse, sendo mal. E eu trouxe então dois pacotinhos dessa sem argolinha. Eu compro sempre isso, todos os meses, estas toalhitas, porque essas toalhitas são muito boas. Essas toalhitas traz só 60 unidades, mas são muito grandes e têm um cheiro muito suave. Às vezes alguma coisa cai na mesa e limpa, em cima do mesão, às vezes na casa de banho para limpar uma lecinha, mas só assim, um lamirezinho na bacia. Isto é muito bom, isto é mesmo WC. Dá para limpar, tem aqui um poliban, tem aqui uma bacia de casa de banho, um armário. Eu comprei também, mês passado, um pacote de limão. As de limão vêm 80, mas são muito pequeninas. E quando a gente tira, a gente faz assim, elas rasgam-se todas. Essas para mim são as melhores. Eu trouxe mais um pacotinho dessas assim. Isso é, às vezes eu adoro sujar as mãozinhas ou para limpar a carinha. Eu algo assim. A Rita tinha que me ligar agora. Pronto. Enfim, ó. Este pacote de palitas de água. Tem aqui dois gelos de banho. Este, minhas amigas, é 1 litro. São um pack pepança de vaselina, gel de banho, camomila e mel. Olha, muito bom. Diz que é biologicamente testado, dermatologicamente testado, pH neutro para a pele. Isso é muito bom. Se foi, acho que 5,99€.
Ó, 1 litro. E também tem dessa 100, que também é 1 litro, foi 2 e tal. 2 e tal. Para complementar aqui. Ainda vai crescer, vai passar-se, mas não é. Mas pronto. As crianças preferem, eles preferem geles de banho. Eu digo uma coisa, minhas amigas, para mim, eu prefiro o sabonete. Ou foi porque eu fui criada com sabonete, mas eu prefiro o sabonete. Sei, mas a Marta mais jovem gosta mais é gel de banho. E se vocês forem criados, os mais velhos, a Ásla, a Rita e o Fernando, ficam com sabonetes. E aí às vezes era aqueles sabonetes mesmo, já quase que não tinha nada e a gente fazia assim, nem água para fazer espuma para dar para os três. Mas pronto, é a vida, não é? Já se passei, tão das nossas. E eu comprei, minhas amigas, jeito depois de fazer a descoloração do meu cabelo. Já pintei essas duas vozes que vocês virem. O meu cabelo está uma tristeza. O meu cabelo está. A gente toca nele, parece que a gente esteja pegando em palha de aço. Ele está tudo meio destruído, sabem? Não é aquele seco de tinta, é um seco que não sei explicar. Fiquei mesmo detonado, mano. E então, eu julgava até que a tinta ia lhe endireitar melhor, mas não está muito bom aí ainda. E então, minhas amigas, isso foi um bocadinho carinho. Isso foi 5,99€, essa máscara. Mas diz aqui que repara e protege. Mas para cabelos assim, eu acho que era. Eu penso que a máscara melhor era hidratar. Como é que se diz? Que eu já vi num canal uma senhora dizer. Acho que era a primeira hidratação perfeita e depois então era essa de só para proteger a cor, proteger o cabelo, mas só tinha dessa e não vi mais nenhuma. E então eu comprei dessa A senha. cor que eu queria, não tinha, não tinha. Nem a cor, Ah, pensava que a será a cor. máscara, não. Vocês aí, minhas amigas, quem souber de hidratar o cabelo para recuperar assim o cabelo, para ficar com brilho. Meu cabelo era brilhoso até, mesmo pintado. Para ficar aquele cabelo mesmo com a textura de cabelo e não com a textura. Sabem aquelas palhas de ossos da Bravo que a gente compra? É verdade que a gente passa a prova faz espuma. A textura que a gente faz assim, uma textura parece que baça, não sei como nas mãos. É como o meu cabelo está, minhas amigas. E então, a ver, tentei essa, porque é o que tinha lá. Eu não queria vir para casa sem nada. E vamos a ver se realmente isso vai fazer alguma coisa. Mas quem percebeu disse, deixe no Messenger. Eu prefiro que deixe Isabel Silva. Passa lá ou mensagem, se não é minha amiga, porque a gente nunca sabe a quem é que me estava. Ainda eu estava lá no Pingo Doce e vieram ter comigo duas senhoras, no qual eu quero mandar um grande beijinho, porque elas vão os meus vídeos todos os dias. O esposo dele estava lá fora, falando com o José. E ele tomou. Até mal me esqueci de dizer também não. Também não me lembrei. Ele disse que a deste peixe, que agora depois ele ia para dentro para o supermercado, eu estava sentada ali à espera que o táxi viesse. Ah, deixa não perde um vídeo que seja. Mas melhor falando com a dama, vem para cá, lá, se não cair mais para ela, deixa não cair mais para Pronto. trás. Qualquer forma, um grande beijinho para as nossas duas seguidoras que me virem hoje e estiverem falando comigo. Eu fico assim um pouco acanhada quando as pessoas vêm ter comigo, um pouco envergonhada. Mas depois fica tudo bem, sabem? É mais fácil que me diga vocês o conhecer do que a gente, porque a gente não vê quem é que nos vê, não é? Pronto, continuando, minhas amigas. Tenho aqui duas escovas de dentinhos e comprei então a tinta de cabelo vermelho. Porque já sei, é assim, o meu cabelo para tintas mais claras e descolorante eu não pinto, não, eu não uso mais. Não Não uso mais porque foi assim. A Rita queria fazer, mas deixas não sei. E depois ela disse à mamãe, só faço se a mamãe fizer. E a gente para fazer as vontades dos filhos, eu disse, ela está bem, eu também me ofendi, também queria fazer as madeixas. Mas eram finitas, mas calhou que as madeixas ficarem muito largas.
e não fiquei da maneira que a gente queria. Depois o cabelo ficou sequíssimo. Depois eu pintei, não fiquei direito ainda, depois terminei a pintar, fiquei, agora está na cor bonita. Mas eu vou pintar deste vermelho, mais vermelho, para ver se ainda vá para a cor que eu tinha antes. Sabe? Um acobreado, uma coisa assim. Então eu comprei isso. Mas eu não vou pintar agora. Isso é, vou pintar quase ali 3 dias antes do casamento. Sabe? Não vou pintar agora. Meu cabelo ainda está bom. E só, mas assim já comprei. Estava a 6 hesitados, se não te engano nada. 6,79. Essa tem. Acho que é. Da marca Nutriz. 5,62 vermelho usado. Vermelho usado. E agora vamos para algumas coisinhas que eu comprei aqui para a minha netinha, para a Ariana. Estamos a comprar uma coisinha para a Teodora. Pessoal, a Teodora já tinha ali que a mãe tinha trazido. Já meti para ela. Mas eu comprei igual a esse para a Teodora. E eu comprei esse de mirtilos, que isso é 100% fruta, zero açúcar, adicionado para a Ariana gosta. E esse também, 100% fruta, tem aqui fruta e tem aveia. Sabe que às vezes os gostos, a miúda está habituada com aqueles paladares de lá, oxalá que ela gosta de algo daqui. Este aqui é um iogurte sem glúten. 0% açúcar, 0% corantes, morango e banana com iogurte. Isso é tipo um iogolinho. Eu comprei dois desses assim, dois de morango com banana. E comprei desses banana com iogurte. Também. Para ver se ela gosta. Para ir para os lanches, sabem? E, minhas amigas, vocês sabem que eu tinha dito aqui há um tempo atrás que tinha deixado, de, pelo menos estou tentando deixar a lactose. Porque, sabem, eu não me queixo da tiroide, graças a Deus, não me queixo de nada dessas coisas. A única coisa que tenho é que de verão eu fico muito inchada também. E, realmente, a gente ontem esteve aqui da parte da tarde, um casal, nosso amigo, que veio nos visitar. Que ainda é a família do José, acho que disse ontem à tarde, se não estou enganada. E ele disse que quando cheguei aqui, um dia depois, que a tanta mulher como ele incharam, até a cara ficou inchada por causa do calor. E a loja também está com os pés inchados por causa do calor, sabem? Mas eu também vi dizer num vídeo que eu também contei, que o rapaz disse que a lactose também faz inchar. E para quem tem problemas de tiroide, que também influencia a lactose. E então vamos a ver se aquele leite que o José trouxe da outra vez, eu gosto, é um leite, foi de aveia, não foi? Não, de amêndoa. De amêndoa, eu gosto. Se é bebido com o café da manhã. Mas com o café da tarde do Canadá, eu não gosto muito do gosto, assim, dos dois jeitos, não gosto. E este, como não tem assim lactose, é normal, eu então comprei, também é mais barato. Isso foi um ir? Um ir e novo. São um ir e novo, este litro. E os outros estão um ir e 49. Portanto, é mais 40 cêntimos. 40 cêntimos, se eu comprasse duas, quase que dava a terceira garrafa, não é? Se eu comprasse duas. Duas dezenas, dava 3 garrafas dessas. Portanto, minhas amigas, eu vou tentar, vamos a ver se fazem efeito. Depois eu digo a vocês alguma coisa e pronto. É meio gordo, eu também poderia ter comprado magro, mas o magro não sei se tem sido lactose. Nessa qualidade acho que não tem. Não tenha, e então eu vou pelo... Prefiro, também não bebo leite durante o dia, é só de manhã um bocadinho com café e à tarde com café. Minhas amigas, desculpa aqui o falador, vocês sabem que é uma matraca, mas pronto, sei que também tem muita gente que gosta de vir, tem muitas senhoras também já com a sua idade que gostem de me ver,
que o outro dia teve uma menina que mandou uma mensagem, uma menina me veio a dizer que bota os meus vídeos para a avó, que é acamada, me ouvir. E já agora eu quero mandar também um grande beijinho para esta senhora e para todas as senhoras que gostem de ouvir. Sintam-se todas com um grande abraço aqui da Sra. Isa, um abraço bem apertado. Muito obrigada a todos. Se não é inscrito, inscreva-se, se quiser receber vídeos aqui do canal. Dê um like, que ajude imenso no vídeo. Vê as publicidades, que também vocês ajudem imenso. Eu sou eternamente grata a todos. Uma continuação de uma boa quinta-feira. Muita saúde. E até amanhã, se Deus quiser.